Pararara. Essa música, você conhece há 50 anos, é os 50 anos da Rede Globo. 50 anos de sucesso. Olha aí, olha aí, olha aí. Será que vai rolar o gol? Não rola o gol, é a corner. Corner para o Palmeiras. Vamos ver o que vai acontecer. Alexandre segura. O São Paulo passa tenta. Passa pra cima, Mário. Passa pra cima agora. São Paulo tenta empate, mas o Palmeiras vai vencendo. Corre, Mário, corre! Tentando aumentar, tá 1-0, o jogo tá. O jogo tá morno, né? O Palmeiras fez o gol. Tá chutando de fora da área. Tá chutando até mais que o São Paulo, mas o jogo tá num equilíbrio, tá num certo equilíbrio. 1-0 Palmeiras, comando do diretor responsável da Rede Globo, Mário Vasconcelos. Diretora de jornalismo da Rede Globo, Isabela Farias. São os patrões. Vamos lá, gente. 50 anos de Rede Globo hoje. E São Paulo e Palmeiras aqui, nos gols da noite. Cruzamento. Será que vai pintar o empate? Não! Pinta o gol, meu filho. O goleiro defendeu. Vamos lá. Cuidado, jogador. O São Paulo vai com o Marcelo. São Paulo vai tentar o empate. O jogador do Palmeiras está mais nervoso que o Dercy Gonçalves. Olha a jogada. Fábio, sai jogando pelo Palmeiras. O Palmeiras vencendo por 1-0. Palmeiras vencendo, conquistando 3 pontos. Esse é Leonardo, número 9. No pé, caiu, falta. Falta para o Palmeiras. Fábio, número 5. Vai tentar daí. Fábio, número 5. Quem vai chutar é ele mesmo. O São Paulo só tem 2 na barreira. Vamos ver o que o Fábio vai fazer. Mandou Alexandre! Foi nela! Ele ia cruzar pro jogador que tava dentro da área, Alexandre defendeu e jogou pra corda. Um 1-0 para o Palmeiras. Quem é que vai? Quase o gol! Nossa, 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 nossa. O cara cabeceou pra fora. Parece que tocou em alguém de novo. Ele mandou voltar. Quase o Palmeiras faz o segundo gol. Olha aí! De novo! De novo o Palmeiras quase fez. A defesa do São Paulo está desconcertada. Quase o Palmeiras fez o segundo gol. 3 oportunidades seguidas. O Palmeiras só não fez o gol porque deu não quis. E o São Paulo tá está jogando errado. Lá vai o Fábio. Toco perdeu pro jogador Marcelo. Esse é o número 8. Olha aí. Salva o... Rodrigo está jogando. Joaquim cortou. Rodrigo está jogando. Marcelo recebe. Perde a paz. Só sobra a falta. Tá terminando o primeiro tempo. O juiz não apitou ainda, mas está terminando o primeiro tempo. Palmeiras 1-0. Em cima do tricolor paulista. Soltou, caiu, opa! Deu falta de ataque. O goleiro do Palmeiras sofre a falta. O número 8 do São Paulo foi com muita força e fez a falta. Terminou? Terminou o primeiro tempo, vitória do Palmeiras. São Paulo. Você vai tentar falar alguém mesmo, o gol. Tá com o Fábio aí. E aí, 1-0 zoado, hein, Fábio? Ah, complicado. No final do primeiro tempo. Quase vocês fizeram o gol agora, hein? Quase, quase. Mas quase a bola não entra, né? Não, mas segundo tempo é manter o ritmo. Vamos lá, vamos buscar. Tá certo. Falamos com o palmeirense. As equipes
Vamos lá. Gol contra. Esqueci, foi gol contra. Vamos tentar falar com algum São Paulino aí antes de fechar o primeiro tempo. Eles estão bem ocupados. Você vê, Bonner? Falar com o São Paulino, ver se ele dá um alô aí. Opa, ô Seguimão, tranquilo? Tudo bem? Opa. Só mandar uma mensagem pra galera São Paulina aí. Primeiro tempo foi difícil aí pra vocês? Foi difícil, o time vai acertar. Já tem dois que a gente perdeu e um empate. Estamos perdendo essa, mas no papel o time é bom. A gente vai botar isso em campo. Tá certo. Só mandar um abraço pro William Bonner. Ele é São Paulino, é teu fã. Abraço, William Bonner. Pra Sabrina Sato também, gostosão. Ô, beleza, beleza, querido. Fica com Deus aí, sucesso. Boa sorte aí. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Vamos pro break e voltamos em seguida com o show de artistas. Volta!